driblar no PES 2021 Mobile, rapaziada. Então, se você quer saber, mano, quer dar o fake shot e tudo mais, mano, fingir o chute, tá ligado? Então, se inscreve no canal aí, mano, já deixa o like e bora que bora aí, porque eu vou estar ensinando vocês aí a fazer esses dribles, né, mano? É bem simples, rapaziada, fazer o drible. Tipo aqui, ó, o Busquets, rapaziada, ele gira em cima da bola, entendeu? Ó. Eu tô vendo aqui com o Busque, ó. Ele gira em cima da bola, entendeu, rapaziada? Independente do lado que você vai cortar, ele vai girar. Como é que faz isso, rapaziada? O drible, mano. O movimento que você tem que fazer aqui com os botões, independente do jogador que for, é o mesmo movimento. Que você vai fazer o quê? Por exemplo, eu tô aqui com a bola, eu tô com a bola aqui com o Messi, tá? E eu tô indo pro ataque, né, mano? Eu tô correndo aqui nessa direção. E eu quero dar os cortes, rapaziada, ó. Eu quero dar os cortes para mim poder fazer o gol. Mano, você vai precisar aqui no botão de analógico e acelerar, tá? Ó, por exemplo, aqui, ó. Eu aperto. Olha que tá vendo que, ó, que eu tô driblando aqui, eu tô arrastando o botão, o analógico aqui, ó. Eu tô arrastando o botão, certo, ó. Então, o que que você precisa fazer? Você precisa arrastar e já apertar o botão de acelerar, mano, no mesmo segundo, tá ligado? No mesmo segundo. Não pode apertar um primeiro com o outro, tem que ser os dois juntos. Aí, você, mano, se você quer fazer o drible para a esquerda, você arrasta o botão para a esquerda. Quer para direita? Arrasta para direita. Por exemplo, tô com o Neymar aqui, eu quero driblar ele para dentro, ó. Ó, eu quero que ele faz para dentro, ó. Beleza. Eu quero que ele leve a bola para fora, ó, tá ligado? Mano, varia muito, tipo assim, o movimento é o mesmo. Você só vai pegar e. Você só vai pegar e arrastar o botão, mano, pro lado que você quer fazer o drible, entendeu? Então, tipo, é mais ou menos assim, mano. Você tem que arrastar o botão pro lado que você quer fazer o drible, entendeu? Então. E é aquela coisa, mano. É só isso que você precisa fazer, ó. Arrastar o analógico e apertar no e acelerar junto, ó. Pronto, mano. Você faz desse jeito. Agora, se eu tô correndo aqui, ó. Tá vendo a bolinha em volta do Messi verde, ó? Tô acelerando, né? Ó. Aí você tem que soltar o botão de acelerar e fazer o coisa aqui, tá ligado? Então é bem simples, mano. Espero que vocês estejam entendendo. Não importa. Ó, o bagulho é arrastar o botão de analógico e clicar em acelerar junto, entendeu? É isso. Agora, se você quer driblar, quer levar, se você começa aqui na ponta direita, você quer puxar pra dentro, você puxa lá pro meio o botão de coisa, você puxa pra cá, ó. Eu tô vindo aqui com o MS, entendeu? Eu tô vindo aqui, aí você faz isso aqui, ó. Você puxa pra cá, ó. Que até ele é a ponta direita. Agora eu tô com o Neymar, eu quero puxar pra dentro. Você vem com o Neymar, aí você puxa pra cá, ó. Entendeu? Ó, então é bem simples, mano. Né? O drible é mais ou menos assim, tá? Ó, tô vindo com o Neymar. Beleza, fez o fake shot. Então, ó, fake shot. Fake shot é fácil também, ó. Você tá vindo aqui, ó. O que você vai fazer? Você vai clicar no botão de chute, tá? Você vai clicar no botão de chute e clicar em cima. Ó. Eu tô clicando no botão de chute e no analógico, entendeu? Ó. Meu analógico, ele não é fixo, ele é móvel. Por isso que ele não fica aparecendo aqui toda hora. Só a hora que eu aperto nele. Ó. Botão de chute, ó. E o. Entendeu? Tá vendo? Você só aperta em chutar e o analógico junto. Esse é o fake shot que você faz meio parado. Tipo, você tá vindo aqui, ó. Ó. Aí você para aqui. E chuta, entendeu? Agora tem um fake shot, mano, que você. Tipo, você corta, tá ligado? No momento do chute, você vai lá e faz o corte, ó. Deixa eu explicar pra vocês. Você vem aqui, ó, você vai apertar no botão de chute e arrastar para um lado, ó. Você continua correndo, ó. Entendeu? Então é basicamente isso, mano. É bem simples. Pra você fazer esse fake shot parado, por exemplo, aqui com o Neymar.
Eu venho aqui, ó. Eu venho cortando os caras, ó. Venho cortando. Beleza. Cheguei aqui, dou a paradinha. Entendeu? É basicamente isso. A paradinha, mano, é quando você tá correndo aqui, ó. Eu tô correndo aqui, começa. Aí eu só clico no botão do analógico. Eu solto o acelerar, tá? E só clico, ó. Entendeu, ó? Tô correndo aqui, soltei o botão, cliquei no analógico, ó. É simples, mano, é simples. Bom, espero que eu esteja explicando certinho pra vocês, que vocês estejam entendendo. Ó, paradinha. Você tá vendo aqui, ó, botão de acelerar e coisa. Aí você solta o botão de acelerar e só dá um clique na tela aqui, ó, com o analógico, ó. Ó. Entendeu? Fake shot. Ó. Fake shot. Clicou no botão de chute. Entendeu? Clicou no botão de chute e aqui no analógico, dá só um clique, ó. Fake shot correndo, que você faz na verdade o corte, né? Você finge o chute já com o corte. Você puxa aqui, ó. Vou puxar pra dentro, ó. Vou chutar? Não. Puxei, entendeu? Drible. Você tá vindo aqui, ó, com a bola, tudo bonitinho. Entendeu? Aí você, ó. Golaço. Então, rapaziada, é bem simples, tá? É bem, muito simples, mano. Tô parado aqui, ó, tô vindo correndo. Eu vou cortar pra dentro. Eu solto o botão de acelerar e ó, corto com o botão do analógico, entendeu? Vou cortar pra cá, ó. Então é esse movimento. Se vocês não entenderam, mano, dá uma recapitulada aí no vídeo, tá? Que é bem fácil o fake shot fazer tudo. Fechou? É isso aí então, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Mano, se inscreve aí, tá na missão de 40 mil inscritos até dia 13 de junho, que é meu aniversário. Então se inscreve aí, compartilha pro seu amigo, mano. Vamos bater essa meta, cara. Vai ser um presentaço, mano. Ia ser um presentaço aí se a gente bater esses 40 mil inscritos. Então pra isso, mano, já vamos chegar aí logo aos 37 mil, beleza? E é isso daí, rapaziada. Tamo junto. Comentário fixado aí, link do meu canal de Free Fire, tá? Então vai lá, mano. Assiste lá se você curte Free Fire, é lógico. Instagram tem descrição aí também. Então, mano, é isso aí. Deixa o like, se inscreve. Falou, até o próximo vídeo e fui!